Vou explicar para vocês a atividade de Geografia e História do livro Ler e Escrever. Abrindo o livro na página 96, vocês irão realizar a atividade 1.3. Na atividade de letra A, farei a leitura do texto. O presente de Paulinho. Era uma vez um menino muito nervosinho. Seu nome era Paulinho. Ele não fechava as portas, batia todas elas e, quando não batia, chutava. Quando era contrariado e os colegas não faziam o que ele queria, jogava no chão tudo o que encontrava pela frente. Até mesmo em sua casa, Paulinho tinha as mesmas atitudes. Seus pais não sabiam o que fazer com ele. Quando sua mãe dizia: "Tome seu copo de leite, Paulinho." E ele respondia: "Não quero leite, não gosto." E jogava o copo de vidro no chão. Sua mãe ficava aborrecida e pedia a Paulinho que fosse para o quarto. Na escola era a mesma coisa, nervosinho que só. Arrumava briga com todo mundo. Se os colegas apenas o olhassem, já dizia: "O que aconteceu? Por que você está olhando tanto para mim?" Quando jogava bola, passava rasteira, empurrava os adversários e até mesmo os colegas do mesmo time. Com os poucos amigos que sobraram, ele só brincava de luta, dando chutes e socos nos colegas. A única coisa de que Paulinho gostava era do aquário. E, para espanto de todos, cuidava muito bem dos peixes. Um dia, o pai de Paulinho chegou em casa com uma surpresa. Trouxe-lhe um novo peixinho. Disse-lhe que combinava muito bem com ele e o colocou no aquário. Paulinho, intrigado, perguntou-lhe por que o peixinho se parecia com ele. E o pai respondeu: "Você vai descobrir, Paulinho." O peixinho parecia triste sozinho, mas depois que se recuperou da tontura da viagem, mostrou quem realmente era. Correu atrás dos outros peixinhos, dando rabadas em todos eles e nos objetos decorativos do aquário, quebrando tudo à sua volta. Os peixinhos, desesperados, corriam de um lado para o outro, procurando fugir do agressor. Quando Paulinho percebeu o que estava acontecendo, perguntou para o peixinho: "O que você está fazendo? Assim vai destruir todo o aquário e vai ficar sem amigos. Por que está tão irritado? E que história é essa de ficar dando rabadas para todos os lados?" Mas Paulinho achou melhor resolver logo o problema. Pegou o peixinho com uma rede e o colocou isolado em outro aquário. Você vai ficar aí até aprender a se controlar. E de repente, Paulinho entendeu por que o peixinho era exatamente como ele. E pensou: não é só o peixinho que precisa deixar de ser nervosinho. Passado algum tempo, como o peixinho não mudou de atitude, o pai de Paulinho devolveu-o para a loja e trouxe-lhe outro mais tranquilo. Quando isso aconteceu, Paulinho ficou pensativo. Começou a compreender por que suas atitudes desagradavam tanto as pessoas e iniciou realmente uma mudança no seu modo de ser. Parou de ficar irritado e agressivo por qualquer motivo, em casa, com as pessoas de sua família e na escola, com seus colegas. Paulinho tornou-se um garoto mais educado, da paz. Fica irritado às vezes, é verdade, mas controla melhor seus impulsos. Hoje, ele vive feliz e rodeado de amigos. E até começou a gostar de leite. Agora, na página 97, vamos fazer apenas a atividade de letra C. A atividade de letra B, iremos realizar na sala de aula com os colegas. Então, na atividade C, tem uma tabela de regras de convivência. Em um lado, temos as atitudes do Paulinho, o menininho do texto,
e do outro lado temos boas atitudes. Vocês irão completar essa parte circulada da tabela. Para cada comportamento ruim do menininho, há uma atitude diferente a ser tomada. Vou fazer a primeira com vocês, certo? A primeira atitude de Paulinho é chutar as portas. O que vocês podem fazer que não é ruim desse jeito? Vocês podem escrever aí: fechar as portas com cuidado ou não chutar as portas. Entenderam? Agora, vocês irão ler o restante da tabela e preencher com boas ações. Por hoje é só, pessoal. Tchau, tchau!